E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Mais um vídeo começando e hoje eu tô aqui no Walgreens e quero mostrar pra vocês o preço dos perfumes aqui nos Estados Unidos, os perfumes importados. E é isso mesmo, aqui nos Estados Unidos você também compra perfume importado na farmácia. Inclusive, essa farmácia aqui é 24 horas e agora é por volta de 3 horas da manhã. Vou aproveitar, tô fazendo esse vídeo aqui pra vocês e se você já gostou do tema desse vídeo, deixa o dedo no like. Se inscreve aqui no canal se você não for inscrito, ativa o sininho para receber a notificação toda vez que eu colocar um vídeo novo e lá no Instagram, segue lá, Edu Garcia USA, valeu? Vários perfumes aqui importados, bem legais e com preço muito bom. Partiu? Vamos pro vídeo? Bora pro vídeo então, pessoal, olha só, começando aqui tem uma prateleira enorme de perfumes importados. Eu vou ter que falar um pouco mais baixo porque eu tô sozinho na farmácia, o que é bom para gravar, mas acaba aí chamando atenção a minha voz, né? Começando aqui então, vamos lá, vou mostrar o preço dos perfumes mais conhecidos. Olha só, começando aqui pelo Diesel, 50ml, ele tá de 43 por 33 dólares, 33 dólares. Pila esse perfume aqui da Diesel. Aqui do lado, o perfume que eu uso é o Polo Green. Essa embalagem aqui de 118ml, a embalagem grandona dele, tá aqui R$58,99. Pessoal, quanto que tá esse perfume no Brasil? Esse perfume é muito bom. Aqui a embalagem média do Polo, Polo Black, ele tá de 64 por 54. Do lado, Polo Azul, de 59 por 49. E o Polo Red, aqui, embalagem média também, de 62 por 52. Aqui do lado, deixa eu ver se eu pego aqui sem o brilho, vamos tentar assim. Aqui do lado tem um kit com as quatro fragrâncias por 71 dólares. Seguindo aqui, olha só, tem o Hugo Boss, esse daqui pretinho de 69,99 por 59, o verde ali do lado de 47 por 37. Eu vou falar já o preço final com o desconto, que fica mais prático, né? Fica mais fácil. Aqui Náutica tem várias opções, como vocês podem ver ali, variando ali de R$24,99, R$27,99, mais um aqui de R$24,99. Eu uso o desodorante da Náutica, esse aqui, o Náutica Voyage Sport. O desodorante desse perfume aqui, ele é muito gostoso. Olha só, o perfume da Guess, aqui do lado, saindo R$27,99, e esse outro modelo aqui da Guess, R$27,99 também. Já aqui do lado tem o perfume da Lacoste, de R$69,99 por R$59,99. Aqui em cima, olha só, da Gucci, tem dois. Um é R$59,99 e o outro que tá viradinho ali, R$61,99, esses dois da Gucci. Mais um aqui da Gucci também, por R$59,99. Aqui tem um Burberry, R$59,99 Burberry. Aqui em cima, Dolce Gabbana, olha só, perfume muito famoso, R$57,99. O que vocês estão achando do preço dos perfumes, pessoal? Quando vocês compram no Paraguai ou importa daqui dos Estados Unidos, é mais ou menos esses valores mesmo? E no Brasil, quanto que custa? Esse Lime Blue aqui, Dolce Gabbana, o mesmo que a Rô usa, tá R$33,99. E aqui do lado da Tiffany, R$99. O mais caro até agora, esse 75ml da Tiffany aqui. Não, na verdade, o que a Rô usa, pessoal, é esse aqui, Dolce Gabbana Light Blue, R$34,99. Tem o The One aqui do lado, da Dolce Gabbana também, que tá saindo R$69. Seguindo aqui então, olha só, mais um Burberry, agora o feminino, R$59,99. E esse aqui, R$61,99. E o da pontinha, R$65,99. Os três estão na promoção e estão com 10% off, saindo esses valores aqui de baixo.
Aqui tem um packagezinho da Versace. Versace, né? R$54,99. Ele vem 5 fragrâncias. DKNY, R$43,99 é o preço dele. Esse DKNY Nectar Love aqui tá saindo por R$41,99. É o preço final dele. Da Coach New York, R$59,99. Que mais? Aqui do lado também tem outro da Gucci, R$54,99. Da Guess, aqui também, R$27,99. Essas três fragrâncias e essa azulzinha aqui saindo R$29,99. Que mais? Tem perfume da Paris Hilton aqui também, saindo por R$31,99. Na verdade, ele tem 20% de desconto, tá saindo por R$25,99. E 59, o da Katy Perry tá aqui também, saindo R$19,99 o preço final dele. Perfume da Michael Kors aqui embaixo, ele tá saindo R$84,99. Que mais? Aqui tem vários outros perfumes que eu não conheço essas marcas, variando aí de 30 a 45 dólares. Marc Jacobs, R$69,99. E esse da caixinha preta, R$44,99. Já aqui do lado começa a linha da Calvin Klein feminina, o Eternity, Obsession, Obsession Night, o Escape e o Euforia, que eu gosto muito, acho muito gostoso esse perfume. Então o Eternity pequeno R$33,99, o grande saindo R$53,99. Obsession R$49,99 e o Obsession Night está com 20% de desconto, está sendo R$39,99. O Escape R$43,99 com o desconto de 20% e o Euforia, um excelente perfume, saindo R$39,99. Tem aqui também o Seca One, um perfume unissex, classicão da Calvin Klein, saindo por R$34,99. Euforia Man, aqui, a versão, os mesmos perfumes, só que na versão masculina. Euforia saindo R$44,99. E notem que o masculino é R$44,99 e o feminino R$39,00. Mesmo tamanho, só que um pouquinho mais caro. Olha só o preço dos outros. O Escape R$43,00, Obsession pequeno saindo por R$31,00 e o grande por R$55,00. Obsession Night R$39,99 é o preço dele. O Eternity, três tamanhos, 34, 49 e 61. Esses são os perfumes da Calvin Klein. E aí, pessoal, como é que tá os preços? O que vocês estão achando? Tá dentro, tá fora ou não? Olha só, aqui tem um Adidas. O Adidas aqui tá saindo R$25,99. O perfume ali do Cristiano Ronaldo, CR7, tá saindo R$35. O do David Beckham, aqui do lado, tá com desconto, tá saindo R$22,00, o do Beckham. O que mais? Os perfumes da Náutica, que eu já mostrei. Eu acredito que os mais conhecidos, os mais famosos, realmente já estão aqui no vídeo para vocês. Tem um Bulgari, olha só, R$54,99 esse Bulgari. Aqui um Ralph Lauren feminino por R$65,99. Mais um Burberry aqui, R$77,99. Um Armani, R$77,99. Essa marca Angel eu não conheço, mas olha o preço, R$73. Alien, da Mugler, e Eau de Parfum, R$74,99. Então, estamos aqui na Walgreens Pharmacy, uma farmácia que é 24 horas, olha só. Só para vocês verem o tamanho que é essa farmácia aqui. Muito grande. E tem aqui a seção de perfumes importados, onde vocês podem chegar aqui e comprar com esses descontos. Qualquer hora eu vou voltar aqui para pegar o meu. R$58,99. Tá mais barato do que na Macy's. Na Macy's tá 70 pau esse perfume aí. E aqui ainda tem para as meninas, olha só. A quantidade de itens aqui de maquiagem. L'Oréal. Tem essa marca aqui que eu nunca ouvi falar. Maybelline, New York, aqui. A Revlon, que esses dias eu tava mostrando no story lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue no Instagram, vai lá, Edu Garcia USA. Eu faço stories diários sobre a minha vida aqui nos Estados Unidos. Olha só quanto é que tá o esmalte aqui da Revlon. R$6,99. Essa semana ele tá saindo
você compra um por R$6,99 e leva o segundo com 50% de desconto. Então, o preço aqui tá melhor do que o preço lá na CVS Pharmacy. Olha só a quantidade aí de produtos, que eu não sei para que serve, mas o dia que a Duda quiser vir fazer um vídeo aqui comigo, ela vai poder explicar melhor, e aí a gente grava certinho essa parte de maquiagem aqui para vocês. Valeu? E eu vou ficando por aqui, pessoal. Mais um vídeo que eu fiz com todo o meu carinho para vocês. Espero que vocês tenham gostado. E aí, gostaram do preço dos perfumes? Comentem aqui abaixo. Digam aí para mim o que vocês acharam dos valores. Tá caro, tá barato, comparado com o Brasil ou comparado com outros lugares aí que vocês compram perfume pela internet? Faltou algum perfume que você queria saber o preço e eu não coloquei aqui? Coloca nos comentários também, que no próximo vídeo eu vou tentar falar o preço dele aí também. Valeu? Espero que vocês tenham gostado. Deixa o dedo no like, ajuda demais o canal. Isso mostra que você gostou do vídeo, tá certo? Se inscreva aqui. Se é a primeira vez que você assistiu um vídeo meu, seja muito bem-vindo. E ativa o sininho para receber a notificação toda vez que eu colocar um vídeo novo. Obrigado a você que assistiu até aqui. Eu volto no próximo vídeo. Fui!